São Luís até o povoado de Quebra-Pote são 23 quilômetros. Sobrevivência é hoje a palavra de ordem em todas as comunidades de pescadores. Sua proximidade com o mar, paraíso longe de turbulência da cidade grande. Mas a realidade é bem outra. A vida aqui é dura, mas não há que não inveje a tranquilidade de uma colônia de pesca. Ai, como é difícil a vida do pescador. De noite ele rosca o anzol na gaiada da taboca. De dia ele queima no sol, dando banho na minhoca.